bonecas de vereta, aqui o Gumi vai traga, trazendo pra vocês mais um vídeo. Vamos dar mais um flag. Vamos passar o vlog de hoje, né? Vamos jogar um novo jogo que lançou. Que turma já jogou em 2017, agora eu tô jogando em 2018. Então, gente, hoje nós vamos jogar skate. O que vocês pediram há muito tempo atrás pra eu gravar um outro skate. Tá? Só tá no meu canal, tá, gente? Se só se inscreve no meu canal. Se inscreve no meu canal, dá um like, clica em sininho, chegar a 1000 likes, eu faço do. Da porta. Tá, se o 1000 likes, tá? Então vamos começar com esse vídeo. Gente, eu joguei muito tempo atrás. Eu tinha um número mais baixo, mas agora tô com um número maior. Eu tinha 9, mas já foi. O 10 já treinei. Agora já tô com 11. Primeiro a gente começa aqui nesse jogo. Nós começa por aqui. Já escolhe o time. Ó, já tô mais 3 de 15 nos Estados Unidos. Ele vai começar por mim. Toda vez, gente, eu vejo esse cara assim, barbudo. Ele já fez fogo. Eita! Gente, o que foi isso? O cara é muito melhor que todo mundo. Você sabe, gente, que não é melhor. Ô, gente, se você tá baixando esse jogo, lá tem, sabe o que? Um Jason. Lá, Jason. É, vai ter o Jason lá. É muito caro comprar o Jason. Vamos começar aqui, ó. Esse cara já tá com 9. Ih, vai ficar paralisado aí? Ih, o cara perdeu, hein? Ai, perdi, gente. Eu falo, gente. Eu não lembro nem de ganhar de uns outros maiores. Porque eu não consigo. Consigo que eu não consigo esse jogo. Então vamos começar com outro jogo. Já vai pro. Voltei, gente. Então, vou pra esse. 11 estrelas eu tenho. Então vamos escolher quem vai vir pra eu andar com ele. Quem vai ser o vencedor? Ah, vai vir os Estados Unidos, que é o número 7, que tá com o escudo 7. Então, vamos começar agora. Nós já estamos na pista de skate. Aqui eu vou começar por mim agora. Estranho. Tem vezes que, gente, eu entro no jogo, tu não sabe por causa que eu tenho 11 estrelas. Acho que eu, cara.
torcer não, gente. Então eu já vou ter que começar de volta. Eu já volto. Não, eu já voltou. Vamos lá, gente. Vamos. Gente, aqui. Então vamos lá. Espera, escolher a roupa. Ih, escolher a roupa errado. Eita, saí do... Ô, gente, olha que eu treinei muito nesse jogo aqui. Ai, eu ia passar aqueles buracos, mas não consegui. Nossa, menina, com piolho. Agora eu vou ferrar muito, eu não consigo passar. Já tem 9 minutos pra acabar. Agora vai acabar o tempo e ela não vai conseguir nunca bater esse jogo. Acabou. Deixa eu ver quem venceu. Errei, eu venci o jogo. Esse jogo é muito legal, gente. Se quiser vocês quiserem jogar isso, só baixa lá. Vocês só escrevem. Gente, se você quiser baixar o jogo, só escreve aqui, tá escrito aqui. Vai lá baixar logo, tá? Então vamos lá. Vamos pro outro parkour. Que eu vou pegar mais um. Deixa eu pegar um aqui. Então, gente, eu não vou competir mais. Eu vou pro... só andar. Então vamos pra essa pista. Agora eu vou escolher um skate e uma pessoa. Agora eu vou escolher. Vou escolher essa roupa aqui. Não, na verdade eu vou escolher outro. Esse aqui, ó. Esse skate aqui. Vamos começar. Já comecei aqui. Eu vou treinar um pouquinho pra ganhar mais pontos. Do outro que eu fui fazer de grande. Acabei que eu não consegui ganhar. Thank you.
Como assim, sentiu o pé? Então, gente, vou lá. Eita, eu saí que ia correr. Agora, esse jogo é muito legal, gente. Agora, aqui tá com um de estrela. Eu vou com moeda. Aí vai. Peraí, gente. Eu já volto que eu entrei sem querer. Gente, voltei. Eu vou clicar aqui. Eu vou falar uns negócios pra vocês. Se vocês abastecerem esse nome desse jogo. Quando você entrar nele, você vai ganhar uns vai, se tiver um dinheiro desse assim, esses dois eu comprei. Ó, gente, esses dois aqui eu já comprei faz muito tempo. Esse aqui já tava aí. Aí, depois de um tempo, eu comecei a comprar esse skate. E depois, eu comprei um de esse aqui. Aí, domingo, gente, domingo, eu consegui esse skate que é do Homem-Formiga. Se vocês abaixarem lá que tá escrito, só se vocês querem só abaixar esse jogo, só se inscrever no canal, dar um like e clica no sininho, tá? Aí você abaixa o seu jogo e já compra esse skate. E também dá pra você comprar as roupinhas. Eu comprei esse e esse. Esse também. Esse aqui eu demorei pra caramba pra conseguir esse aqui. E aqui embaixo tá mais caro, gente. Vou te mostrar qual que eu mais gosto da minha. Tá vendo aqui os uns mais caros? Projeto, eu quero comprar um que eu gosto. Eu vou comprar o Jason. Aí vou ficar pra mim pra eu ganhar. Se eu tiver muito pontos, aí eu faria isso. Então, e também uns radicais também. Eu comprei esses e eu comprei uns caros. Eu comprei pra uma fileira, tá? Então, pro jogo. Não é isso. Agora vamos pro competir. Vamos pro esse. Ó, já tem uma pessoa que vai jogar também. Vamos lá. Ele vai primeiro, depois é eu, gente. Então vamos lá. Vou com esses. Gente, vou colocar esse aqui embaixo. Vou com esse cara. Deixa eu ver se cara vai. O cara já fez o giro do skate. Eita, gente, quase que arrampa assim. Minha vez. Eita, pião! Vai, ó. Ô, louco, gente. Foi fazer um jogo muito doido. Eita, pica! Já caí. Agora ele vai pro próximo. É a vez dele. Então vamos ver. Nossa, como o cara pulou? E o cara quer fazer o radical assim. Agora, vou dar um fundo. Nossa, já? Nossa, nem fez o radical ainda. O que ele vai fazer agora? O que tá
fazendo, hein? O que ele tá fazendo? Ah, ele foi pular de novo. Ih, foi pra... Eita, ele ganhou mais pouco. Ih, já caiu aqui. Acho que não vai dar tempo pra mim. 38. Ah, já tá acabando. Vou... Conta comigo. 5, 4, 3, 2, 1. E acabou pra ele. E olha quem venceu. Eu, pelo menos, eu sou o melhor. Tudo que é melhor é que os maiores. Se eu ia ser o melhor desse jogo, eu ganhasse mais pontos. Então vamos lá. Bom, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês gostaram. Se vocês gostaram muito, deixe seu like. Se inscreve no canal. Se chegar 1000 likes, eu faço da mão. Se chegar 1000 likes, tá? Aí, se inscreve no canal, clique nesse vídeo. Tá? Se inscreve no canal da minha prima, Like Games. Dá um like pra ela. Se inscreve no canal, clique nesse vídeo. Se chegar 1000 likes, ela... Se chegar 1000 likes pra ela, ela vai fazer qualquer vídeo, tá? Então se inscreve no canal meu. Se inscreve no canal meu, dá um like, clique no sininho. E bom... Peraí. Bom a Copa do Mundo 2018, gente. Bom... Os jogadores, tá? Eu vou assistir também. Os times. Então, se inscreve no canal, dá um like, clique no sininho. Tchau!